Era uma lepa. Maior que eu já peguei na minha vida. Como é que é? Pega outra pocket aqui então, ué. Tem. Aqui. Vem cá. Pô, quando eu peguei, eu até assustei. É bom demais. Aqui. Aí, né? Seu pai tem uma pocket dessa aqui, ó, que eu vou roubar dele. Vai, fica de olho nessa cordinha assim. Não tá não.